E aí, Clã Sheldon, aqui hoje a gente tá voltando com a Eterna Noctis. Metroidvania é sensacional para PC e multiplataformas. A gente resolveu fazer a gameplay e vamos lá. Então, algum tempo a gente fez um vídeo introdutório desse jogo onde a gente avançou aqui, né? Primeira parte. Até o primeiro chefe. A gente está completando quests sem nem mesmo entender o que está acontecendo. Sim, que é bom. Eu vou fazer algo diferente. A gente vem aqui na dificuldade, jogando na normal. Ah, não. Vou colocar no hard. Bom, gameplay tem que ser pelo menos no difícil, né? Essa área que a gente está é tipo um grande corredor que atravessa o mapa todo. E aí, conforme você avança no corredor, os biomas vão alternando. A ideia de hoje é tentar chegar no Castelo de Luz. Fica onde está apontando ali, ó. Mas ó, eu tô segurando a setinha para direita, tá? E não chega, não chega, não chega. Esse é apenas o começo. Através desse assento a gente consegue equipar as gemas e a gente consegue melhorar o nosso personagem. Gastamos tudo aí no imã para puxar o ouro, para mim é importante. Vamos tentar chegar lá. Se a gente não chegar lá, pelo menos. No mínimo, a gente chega, a gente vai pegar um machado aí de luz. Não temos a chave daqui, beleza. Uma bela estátua. Maravilhoso. A gente vai focar o nosso personagem em força. Tem uma caveirinha ali, acho que é porque tá no difícil, né? Não sei se os inimigos ficam mais pesados no difícil, o que que acontece? O cenário fica definitivamente mais complicado. No Metroidvania a gente não tem nada no momento. A gente só tem. Meu Deus! Só tem o pulo e o dash. Nada muito traumático. E tá o velho do mapa. Comprar um mapinha. Um mapa que a gente compra, ele permite a gente desenhar onde a gente vai. Não que ele dê o mapa, não dá o mapa completo. E tem uma outra versão onde ele coloca as interrogações. É onde ficam os itens. É muito legal. Eu não me lembro de nada disso. Talvez seja porque. Ué!
Um inimigo pesado pra caramba. Vamos aqui. Dá uma olhada onde a gente está. Não adicionou muita coisa na nossa vida. Esses postes, quando a gente é derrotado, a gente renasce neles. É uma carta. Ou várias quests, né? Se você tiver perdido, uma maneira interessante de melhorar a vida é reparar a... Dá uma olhada nas quests. Ajuda bastante a entender o que você tem que fazer. Nossa. Não sei se está mais difícil do que o normal, viu? Talvez esteja. Quase. Bom, vamos indo, né? Vamos indo. Eu não estou muito confiante que a gente consiga chegar na torre de luz, não, viu? Existem muitos recursos no jogo que a gente não consegue fazer, tipo isso aqui, ó, mas depois da torre de luz. E aí? Nossa. Nossa, nossa, nossa. Complicadinho, né? É. Olha onde a gente volta. Uma tristeza. A gente tem que recuperar o nosso... Onde é que tá? Vai estar pra cima. Aí, conseguimos a primeira chave. Que é para aquela área que estava trancada lá na frente. Temos aqui. Bom, não custa nada explorar. Uma exploradinha, né? Conforme você explora, você vai abrindo mais e mais caminhos. Você vai ficando melhor e melhor. Nossa, isso não tem uma cara boa não, hein? Maravilhoso. É, não há muito o que ser feito aqui, né? A gente achou que tinha muita coisa pra fazer, mas não tem. Derrotando tudo que dá. E agora? Agora tem que voltar.
Se eu não me engano. É aqui. Vimos a porta. Ô louco, cara. Não tem problema. A poção. Tá meio fechado. Maravilha. No começo a movimentação é meio triste, viu? Pouco recurso mesmo. Derrotando tudo que tem pela frente. Infelizmente a gente não tem acesso ali. Talvez se desse um pulo na cabeça do soldado, teria como. A gente não vai fazer nenhum. Nada assim muito diferente. Vamos indo, vamos indo. Os inimigos, você não precisa bater muito neles, né? Pra serem derrotados. A variedade boa de inimigos também esse jogo. Me agrada bastante. Ó. Mas hoje eu acho que a gente não esbarra em nenhum chefe. Ó. Será isso? Um fragmento de coração. Ó. Faltou ver um negócio, né? A gente foi para um lado. Esquecemos de ir pro outro. A gente foi por cima, tá vendo? Por baixo não. Esses postes sempre são mau sinal. Ok. Nossa. Vai dar ruim, hein? Aí, conseguimos. A segunda tentativa, né? Negócio de... ainda bem que tem outro poste aqui. Não é tão cruel. Nossa, foi quase que a gente foi. Mais um pontinho. Outra carta, a gente atualizar a quest. E agora uma parte cruel. Com calma, vamos com calma. É difícil. Não basta o ácido no chão. Também tem uns. Meu Deus. Quando é assim, ó, melhor fazer isso aqui, ó. Quando você tá com pouco HP,
Parar o mais perto do poste possível. Assim você não perde quase nada. Às vezes funciona tão bem, às vezes não vai. É engraçado. Um tesouro. Tranquilão. Vamos indo. A parte pior já foi. Boa. Magia merda. Me atrapalha se fosse um pouco mais rápido. Aí, tem várias coisas que aparecem que por enquanto não vai dizer nada. Mas é bom memorizar, porque tudo tem que ser revisitado. Pronto, conseguimos aí uma arma. Falo para usar um botão, mas eu já me esqueci que botão que é. Tudo bem. Mais ou menos bem. Vai dar para chegar no na torre que eu quero mostrar. Acho. O imã ficou muito mais fácil. De coletar XP. Temos aqui outra chave que sela. Muito bem. Essa chave que a gente pegou serve para voltar lá na frente, onde a gente começa, tipo uma biblioteca. Às vezes acontecem essas coisas. Então, essa chave serve para chegar nessa biblioteca, onde a gente coleta. A gente aumenta o nosso poder, né? Nossa. Vamos ver se eu acho um troninho pra gente sentar. Esse é o nome de Kumari Tisaro, na Farima Talim. Vamos do outro lado do cemitério. Tudo que se vê é explorável futuramente. Tudo.
Mas no momento não adianta tentar, não adianta tentar. Aqui tem um portão, que é uma área também mais pro fim do jogo. Mas pro fim do jogo não, é pro meio do jogo. Do meio pro fim, vai. Completamos a quest, tem o velho aqui. Ele pede umas coisas pra gente, você cumprir as missões dele, você ganha armas. Bem bom. Ele fala pra caramba. O jogo tá em inglês, a gente colocou em inglês, nem sei porquê. Nem sei porquê. Em português. Com sorte o vídeo não vai parar de gravar. Vejamos no templo da luz. Eu vou. Torre da luz. Torre da luz. Eu vou apenas. Encontrar aqui o troninho. Os inimigos são pesadíssimos. Haverá um momento que isso acontece, né? Ali o núcleo começa a expandir. Quando chegar aqui, não se assuste, é só ficar no cantinho aqui do mapa. Tá tudo certo. Esses inimigos que tem tipo um ataque. Bom, acho que tem que passar por aqui mesmo. É assim que a gente descobriu que fez uma besteira. Agora a gente começa lá da pilastra lá de baixo. Pronto. Recuperamos o nosso trem. Não é para aqui. E chegamos no troninho. Dá trabalho, hein? Essa torre aqui, ela. Só ela é um vídeo só. Porque tem um chefe, ela é imensa. Bom, talvez nosso próximo. Provavelmente nosso próximo vídeo da gameplay vai abordar ela. A gente poderia fazer ir lá pro. Pra trás. E pra terminar, o velho aí do biblioteca tem algo pra dizer pra gente. Vou dar uma olhada aqui. Pegou a segunda chave. Vamos lá, vamos fazer. São 10 portas, 10 chaves perdidas pelo mapa. Eu não lembro bem o que isso aqui, dá. Vantagem.
Tamo indo. Tem dessas, a gente passa tão fácil por umas partes e por outras. A gente tem essa sofrência. Olha que maravilha. Isso parece muito fácil. Aí volta pro pilar, só que aqui você não precisa ficar preocupado em resgatar o seu morceguinho. Maravilha. Um pouquinho mais de trabalho ali. O que temos aqui? Olha! Agora a gente pode agarrar na parede, eu acho. A garra escura se encaixou perfeitamente. Olha que bom! Ó, ó! Muito bom! Com isso acabou, né? Ou não, né? Tentar, eu quero fazer esse trem. Que maravilha. A gente pega. O que que é isso aqui? Fragmento de espelho das almas. O Espelhos das Almas é um negócio. É um negócio. Interessante. Olha que bom. Mil vezes mais fácil, né? A gente morreu 1 milhão de vezes aqui. A volta é mais tranquilo. Acho que esse é o único fragmento que a gente pega e não tem o retorno. Pronto. Os outros tem tipo um portal para você voltar pro começo. Não ter que fazer todo o desafio. Ou pode ser também pra gente ter colocado no difícil, a gente tem que voltar. Eu não sei, eu zerei esse jogo aqui no normal. Bom, o que a gente vai fazer antes de acabar o vídeo? Vamos subir o poder dele, né? Chance crítica. Aumenta a quantidade de dogmas. Aumenta a quantidade de dogmas. Vou aumentar a quantidade de dogmas. Aí a gente consegue subir de nível mais rápido. Bom, é isso aí, pessoal. A gente vai encerrando o vídeo por aqui. Essa biblioteca escura. Vocês gostaram? A gente pretende fazer gameplay. Deixa o like, se inscreva no canal, onde tem nossos vídeos. A gente joga jogos indies, Metroidvania recomendações e alguns jogos que me dá na telha. Essa é uma recomendação, um jogo indie, um Metroidvania, os 3 em 1, que maravilha. Deixa um comentário pra gente, a gente sempre gosta de estar lendo e respondendo, se possível. E fica assim, até o próximo vídeo, viva a amizade!